Em cada detalhe da industrialização desses produtos, colocamos arte, paixão e excelência. Tudo para que a hora do seu chimarrão seja um momento de partilha e prazer com os amigos e família. Erva mate Chimango. Há 30 anos, uma grande paixão dos gaúchos. Os fortes ventos e a chuva que atingiram Tapes e região durante este final de semana causaram muitos estragos em diversos municípios. Em Tapes, árvores e postes caíram devido às grandes rajadas de ventos. Na RS-717, árvores bloquearam parte da rodovia. Os bombeiros voluntários de Tapes foram acionados e retiraram as árvores do meio da rodovia. Na localidade do Sítio dos Ferreiras, três postes caíram e bloquearam a circulação de veículos e deixaram muitos moradores sem energia elétrica. Na área urbana do município, a população também ficou sem energia elétrica durante toda a manhã de domingo. A sede de uma das escolas de samba mais tradicionais do município de Tapes ficou completamente destruída. A Defesa Civil do município foi acionada para remover o restante do material, como instrumentos e móveis que não foram destruídos e que podem ser reutilizados. Quem puder de alguma forma ajudar a reerguer a sede, entre em contato com a Elenay Ramos, presidente do Apiso de Ouro, através do telefone 519-9705-3896.